recebo hoje aqui no Direto ao Ponto a advogada Irineide de Alencar Marques, nova coordenadora da Unidade Regional do PROCON Caxias. Coordenadora, boa tarde, seja bem-vinda. Inicialmente, eu queria que a senhora explicasse para os nossos telespectadores, resumidamente, o que é o PROCON. O PROCON, na verdade, é um órgão que veio para auxiliar o Poder Judiciário nas demandas relativas ao consumidor. O objetivo maior do PROCON é fazer essa solução de conflitos, né, entre fornecedor e consumidor da forma menos burocrática possível. O consumidor, ele tem noção da importância dos direitos que ele tem? Olha, Ricardo, poucos deles têm, né? E eles não têm ideia da força que o código que os protege possui. É por isso que nós, no PROCON, estamos disponíveis para informar, orientar e, em alguns casos, até fiscalizar essa relação de consumo. De que forma que é feito o atendimento? Quais são os dias, horários? O atendimento é feito, no momento, nós estamos fazendo o atendimento só de forma presencial. Né? A pessoa se dirige ao PROCON, munida dos documentos pessoais, o RG, CPF, um comprovante de residência e um comprovante do dano que ele sofreu, a nota fiscal, o recibo de compra, um protocolo de atendimento, que em alguns casos a pessoa tenta entrar primeiro em contato com o fornecedor e ela sempre deve pedir esse protocolo, que isso serve como prova de que ela já tentou fazer esse acordo e não conseguiu e a gente vai tentar auxiliar ela. A gente sabe que o Código de Defesa do Consumidor, ele enfatiza muito essa questão da nota fiscal. Inclusive, o próprio PROCON faz campanhas sistemáticas de conscientização ao consumidor, orientando a exigir a nota fiscal. Por que é importante o consumidor, quando for comprar um produto, pedir a nota fiscal? Olha, a nota fiscal, no primeiro momento, é a garantia de que o fornecedor não está sonegando impostos, né? Mas ela também é a garantia que o direito do consumidor ele vai ser exercido. É uma prova de que ele comprou com aquele fornecedor, da data que ele comprou, lá vai constar os dados desse fornecedor e vai facilitar o nosso trabalho na hora de tentar esse acordo. E em caso de um fornecedor se negar da nota fiscal, este seria um caso para o PROCON? Sim, sim. Ele deve se dirigir ao PROCON e fazer essa denúncia. O PROCON, o consumidor que vai ao PROCON levar o problema dele, ele pode pleitear indenizações por danos morais ou materiais? Não, muita gente nos procura visando essa indenização de algum dano sofrido. Mas se o consumidor foi lesado e de alguma forma quer buscar uma indenização por danos, ele deve se dirigir diretamente ao Poder Judiciário. Agora, o PROCON tem muita força, né, nessa intermediação dos direitos do consumidor. Aqui, especificamente em Caxias, sei que a senhora está chegando agora à frente da unidade, mas qual tem sido a postura das empresas em relação ao contato proposto pelo PROCON com o consumidor que teve um direito lesado? Olha, por incrível que pareça, as lojas são bem acessíveis e procuram sempre resolver, na grande maioria dos casos, todos os problemas, tanto é que os casos, a maioria são resolvidos logo no primeiro contato que a gente tem com o fornecedor. O PROCON, por ser um órgão de atuação na esfera judicial, a gente que está fora imagina, né, que deva ser uma das prioridades do governador Flávio Dino, PROCON, direitos humanos, por conta de que ele foi um juiz federal de carreira elogiável, reconhecida até por cortes superiores e pelo próprio CNJ. Há essa atenção, essa cuidado maior do governador para com órgãos tipo PROCON? Sim, Ricardo. Olha, é um desafio participar do governo Flávio Dino, porque esse governo chegou trazendo grandes esperanças para todo mundo, né? E a principal determinação dele é que a cidadania seja respeitada, que o cidadão tenha voz e vez. E é aí que eu acredito que o PROCON vai ter um papel de destaque nesse governo, porque nós vamos brigar pelos direitos do consumidor e ver assim a cidadania dele ser exercida. Muito legal. Quero agradecer a presença pela entrevista e dizer o quanto eu sou orgulhoso por ser seu marido, pai dos seus dois filhos. E eu tenho certeza que você vai fazer um grande trabalho, porque eu lhe conheço. Bom, obrigado. Fico feliz.